Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Thank you.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Mantenha-se à direita. Saia agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui estamos, são e salvos.